Oh, meu Deus, saí ontem daqui, deixei minha casa por 30 anos. Aí eu não pude ver minhas coisas, não pude ver minha situação. Pra vir chegar aqui agora nessa situação, tive que ser acompanhado pela polícia. Eu não tive liberdade de vir ver minhas coisas. Acabou a minha vida, meu Pai do Céu. Pai, afasta de mim esse cálice. Pai, as criação 20 anos de sofrimento, de luta, de esforço, de sacrifício, pra gente construir uma casinha pra se ver destruída nessa situação. Pai, afasta de mim esse cálice. Não sei o que eu faço da minha vida agora, vou ver o que eu faço, porque é difícil para o trabalhador viver nesse mundo. O que nós temos nesse mundo, só repressão, só injustiça, luta para poder ganhar vida, ganhar sustento. E a gente não tem direito à sobrevivência, não tem direito ao trabalho, não tem direito a trabalhar, né? Tudo que a gente faz hoje é crime para a justiça brasileira hoje. A gente não tem o direito de viver com dignidade nesse país. Isso, porque nós passamos latifúndio que só traz destruição para o nosso país. Só destrói, o povo não pode construir, que ele destrói. Difícil a gente sobreviver nesse mundo. Isso vai ser assim. Pai, afasta de mim esse cálice. Pai, afasta de mim esse cálice. Pai, afasta de mim esse cálice de vinho tinto de sangue, Pai. Afasta de mim esse cálice, Pai. Afasta de mim esse cálice, Pai. Afasta de mim esse cálice de vinho tinto de sangue. Como beber dessa bebida amarga, tragar a dor, engolir a labuta. Mesmo calada a boca, resta o peito. Silêncio na cidade não se escuta. Continuando aqui a conversa com as famílias, ainda no meio da rua, eles vão contar um pouco como é que foi o dia vivido hoje. E o dia hoje para mim não foi muito bom não, porque a emoção é demais disso aí, porque fazer uma coisa sem ordem, ainda vim com covardia falando que ninguém fez acordo. O acordo está marcado na ata lá. Eles que não garantiu, que eles são os covardes. E não avisou que ia arrasar nada. Não avisou ninguém. Meu nome é Maria de Lourdes e quero falar outra coisa também. Eles vieram aqui na frente de casa para despejar mais outra mudança. A gente questionou que não era o da gente, que era do colega da gente. Aí eles pegaram ligado pro Ivanilton para mandar a polícia vir aqui, achando que a gente ia ter medo da polícia, mas só que a polícia recuou. E tinha mais de 100 polícias aqui no município hoje. O movimento foi grande na cidade e só vê gente pegando e rindo da gente, na cara da gente. Toda entidade aqui de Miravânia, ninguém interessa pelos outros. Os grandes não interessam. Quem tem fazenda, tem as coisas, não interessa por ninguém. Quem interessa por a gente mesmo, que é fraco e precisa. Se um filho nosso criar na rua e for roubar, a polícia vai bater e vai matar. E agora? Nós estamos sem roça e tudo, e agora onde é que vai viver e criar os nossos filhos? Agora eu quero que eles peguem e vejam uma coisa dessa aí, o que pode acontecer. Meu nome é Cida, e outra coisa, a gente está aqui perdido, sem saber para onde vai, e pensando nas criações, que eles quebraram as cercas todas, os gados vão passar por nossas roças, vai estragar tudo. E a gente está aqui sem saber o que, que vai fazer da agora para frente, que até agora a ficha ainda não está aí. Para mim está sendo uma coisa, um sonho, eu não sei como que está acontecendo. Não sei o que, que vai ser da agora para frente, porque é de lá que a gente vive o nosso sustento. Hoje, como que nós vamos fazer? Se nós não tem mais aquele lugar para tirar esse sustento, o que, que nós vamos dar aos nossos filhos? Porque o emprego aqui não tem. Para variar, não tem uma cesta básica aqui. Um Bolsa Família que os pobres têm direito de ter, nós não tem. O tanto que a política é desgraçada aqui dentro deste lugar. E outra, o policial falou
pra gente, pra mim, Nel, que pra te retirar a criação, o gado, tem que ser com autorização do dono da fazenda. Mas quem será esse dono? Se é Raimundo, se é o Ivanilton ou se é Tico e Rola? Agora tem um detalhe. De lá desse lugar, esse ano a gente tirou mais de 300 sacos de farinha. 360 e pouco sacos de farinha. A mandioca que nós tem lá, ela vai dar o dobro para o ano que vem. E agora? A gente vai fazer o quê? Se eles acabarem com ela, como que nós vamos fazer? Eu gostaria que a justiça fosse feita, visse a situação da gente, o que, que nós estamos passando aqui, porque até agora a minha ficha não caiu. Para mim, eu nunca tinha visto um absurdo desse. Eu estou com 50 e tantos anos, eu nunca vi uma situação esquisita igual essa. Sei que as coisas aqui em Miravânia vai ficar difícil. O que, que eu falo? A população que foi tirada de lá tem que juntar e entrar dentro da prefeitura, toda a família todinha, e reunir dentro da prefeitura. Ou eles dão comida, ou então eles se viram. Devolve o que é nosso. Que aquele nós dia ali na reunião, foi falado, o dia da reunião aqui na escola, que eu sozinho coí 80 sacos de farinha. E o prefeito falou que eu sou vagabundo. Eu escutei falando no telefone. Agora, e eu quero ver de onde é que ele trouxe. Algum cara de farinha que ele fez da fazenda dele? Ou de lá de dentro, que ele também está falando que tem lote lá, é mentira. Só falou para prejudicar nós. Que ele olha, tá hoje eu passei tanta emoção, fiquei tão nervosa que minha mãe tem problema de coração. Olha a idade dela, e ela passou mal. Eu falei pro policial, se ela tivesse qualquer atrapalho e morresse, eles iam pagar caro. Por causa que só por causa deles, por causa desse prefeito aqui que fez isso. Aí ela passou mal, meu pai passou mal, tudo tem problema de saúde. Passa. Eu sei que eles estão tá acabando com o sonho de acabou o município. Trabalho. 19 anos a gente ali dentro e eles separaram as pessoas em grupo, eles separaram, eles deixaram político. Pouca gente, deixaram nós poucos, nós somos poucos, nós não vamos esconder que nós não assinamos, foi pouco, por quê? Eu vou assinar um papel de compras e vendas dentro do lote de um companheiro que é dentro do lote meu, sem documento? Não, como eu falei para eles, eu falei para o policial, ou tudo ou nada, vamos ver na justiça. Aí, nós estamos aqui, ó, primeira caixa da primeira água, de capacitação de água, capacitação de água da chuva. Foi a Caritas que construiu essa primeira caixa da primeira água. Depois entrou uma outra empresa com a mesma tecnologia para fazer. Saiu a proposta da segunda água para nós, receber a segunda água. Foi o telhadão que saiu aqui para mim, que fizeram o telhadão, que é uma caixa com 25 mil litros de água. Também foi tudo destruída, igual essa aqui, está tudo destruída. O telhadão é a coisa mais linda. Veio as mudas de planta, plantei, já tinha fruta produzindo ali, ó, laranja, pucã, limão. Tava tudo produzindo já, foi tudo destruído. Que me vale ser filho da santa, melhor seria ser filho da outra, outra realidade menos morta. Tanta mentira, tanta força bruta. Afasta de mim esse cálice, pai. Afasta de mim esse cálice, pai. Afasta de mim esse cálice de vinho tinto de sangue. Como é difícil acordar calado, se na calada da noite eu me dano. Quero lançar um grito desumano, que é uma maneira de ser escutado.